Marta Suplicy. A notícia da possibilidade de Marta Suplicy voltar ao PT e ser indicada como vice na chapa da candidatura de Guilherme Boulos a prefeito de São Paulo gerou um debate intenso entre os grupos e militantes do PT em todo o Brasil, especialmente em São Paulo. Não pretendo reproduzir toda a argumentação feita, principalmente a argumentação eleitoral. Quero apenas deixar claro minha posição em relação a um ponto. O voto e a atuação da Marta a favor do impeachment de Dilma Rousseff em 2016. Não tenho nada contra eventuais alianças por esse Brasil afora com candidaturas do PSDB ou MDB. Os votos desses dois partidos a favor do impeachment de Dilma fizeram parte do jogo político naquela ocasião. O governo Dilma não conseguiu um mínimo de articulação política e foi derrotado. Mas o voto de Marta foi simbólico. Ela era do PT, foi ministra do governo Dilma. Ela que arque com as consequências desse voto dela naquela ocasião. A única atitude de Marta que diminuiria a rejeição a seu nome seria uma declaração dela dizendo que sua atitude naquela ocasião foi um erro político, mesmo com todas as críticas que ela tinha ao governo Dilma. Senão ficará difícil votar em Boulos. Não por ele, mas por sua vice. Em tempo, há setores do PT que pedem uma prévia entre os militantes para a escolha do vice. Seria uma saída. Num debate desses, nem a Marta conseguiria evitar uma revisão de sua atuação em 2016. Marta Suplicy, crônica de Michel Chebel Labac, publicada no dia 11 de janeiro de 2024. Para quem ainda não sabe, Michel Chebel Labac é um engenheiro metalurgista formado na Escola de Engenharia Mauá. Escritor, cronista, blogueiro, músico, violonista, cantor e compositor brasileiro. Nasceu no dia 3 de fevereiro de 1947, em São Carlos, no estado de São Paulo. Gostou também dessa crônica? Então, curta, compartilhe, comente, se inscreva neste canal Jorge Lula Barreto e ative o sininho para receber as notificações. Dois vídeos novos curtos todos os dias, um pela manhã e outro à tarde. Política, música, literatura, espiritualidade, teatro, cinema, humor, amor, sexualidade, tudo junto e misturado, como a própria vida. Obrigado pela força. Dê o like para gerar engajamento. Renda básica universal já. O dinheiro não é dos governos, é do povo que paga imposto em tudo que consome.